Salve galera, beleza? Hoje o vídeo é em especial falando 42 cilindradas. Para você que tem um ou adquiriu um, vamos falar hoje das preventivas dele, tá? Vamos começar pelos pneus. Pneu, a gente usa 20, 22 libras no traseiro e no dianteiro a gente pode estar usando de 15 a 18 libras no dianteiro para ficar mais macio. Lembrando que sempre na hora que for dar um rolê é bom conferir calibragem de pneu, porque a fábrica não dá garantia pneu, nem câmera e nem vela, hein? Então por isso que é bom a gente fazer a mistura sempre adequadinha para não estar estragando a vela e nem estar melecando ela de óleo, enfim, essas coisas do tipo, né? Depois do pneu, a gente tem o freio, né? Freio aqui, ó, sapatinha dos freios aqui. A gente tem essa regulagem e tem uma regulagem no manete lá em cima também, tá? O freio no começo, ele é bem ruim, porque ó, a gente pode ver a polia bem lisa, né? Então a gente vai dar uma média de umas 10 voltas nele para o freio começar a sentar e ficar melhor, né? Então, segundo passo. Então, esse é o segundo passo. Terceiro passo, óleo. Óleo dois tempos. Para cada um litro colocado de combustível aqui dentro, a gente coloca 40 ml de óleo. Só que eu não coloco gasolina aqui direto, eu faço a mistura fora para ficar homogêneo. Então como eu faço? Eu pego um frasco, assim por exemplo, pego um frasco assim de um litro, né? Um litro, aí eu venho 40 ml de óleo, misturo tudo, misturo bem, para depois estar colocando aqui dentro. Assim não tem risco de quebra nem nada do tipo, né? Fica a mistura bem homogênea para não estragar também a vela e nem nada mais. Vamos dar a partida nele para vocês verem como faz a partida. Questão de abrir torneirinha de combustível, reserva e full. Vamos lá? Ó, vamos ligar o bichão aí, ó. Seguinte, tá vendo? Aqui, virado para carenagem fechado. Para cima, reserva. E para lá, aberto, tá? Geralmente eu deixo sempre o tanque cheio e deixo aberto, virado pro motor, tá? Dá a partidinha, ó. Aqui em cima temos o afogador e o normal. Então a gente, primeira partida, afoga ele. Assim que ele pegar, você já volta o afogador na mesma hora, beleza? Funciona assim, ó. Vamos lá. Aí é só esperar um minutinho e depois rolê, esperar um minutinho ele aquecer para ele não morrer nem nada do tipo, depois só rolê e curtir. Desligar, ó. Aqui é para desligar, ó. Desliguei ele. Sempre que desligar para não afogar ele, volta a torneirinha aqui de combustível. Lembrando que a torneirinha é de plástico, tomar cuidado para não ser muito agressivo, porque ela quebra, né? Tem que ser na manha, tá? Vamos lá. A gente tem também a correia. Correia daqui e a correia do motor, correia da roda e correia da embreagem. Aqui, se você andar bastante, a cada uns 6 meses vai ter que tensionar um pouquinho mais, soltar aqui o eixo e dar uma tensão um pouquinho aqui para esticar para ela não patinar, né? Tem também a correia do motor, tá vendo? Aqui tem 4 parafusinhos aqui embaixo. 4 parafusinhos aqui embaixo, soltar esses 4 parafusinhos e jogar o motorzinho um pouquinho para frente. É muito simples as preventivas nesse caso aqui desse 42 cilindradas, tá? Meu, do mais, é só esperar um minutinho, aquecer um minutinho, curtir o rolê, mano, beleza? Tamo junto, espero que gostaram.